do dia 14 de setembro, foi semana passada. E eu acho muito legal a gente comemorar aniversário, toda vez que a criança faz aniversário, muito importante, porque é graça de Deus a gente estar aqui. Mas eu acho que nesse caso específico, a gente tem muito mais para agradecer. Tá? O que Deus fez, assim, não é um negócio pra gente esquecer, não ficou no passado. Como eu falei, eu não consigo todo dia ver o que lembro do que aconteceu. E tem dias que eu fico triste, que eu choro, mas isso não é ruim, tá? Isso é muito bom. Porque eu me lembro todo dia, Deus, eu preciso de você. Eu não consigo fazer nada se eu não estiver na mão de Deus, minha vida, meus filhos, a minha família não estiver entregue nas mãos de Deus. Que é Ele que me sustenta, Ele que me dá força, tá? E assim, Deus é tão bom pra mim, tá? Que eu quero muito que todos vocês tenham, sintam o que eu sinto por Deus. Eu queria muito que todos vocês sentissem, tá? Eu agradeço muito a vocês, agradeço principalmente muito a Deus que, como sempre, foi muito gracioso, muito misericordioso, tá bom? E vocês choraram comigo, ficaram tristes comigo e hoje é dia da gente se alegrar, tá? A gente tem que ser sempre muito grato a Deus por tudo que Ele fez. E hoje é dia de festa e quando eu tava no hospital eu sempre falava que a gente ia dar uma festa o dia que ele saísse. E hoje é gratidão a Deus e a vocês por tudo que aconteceu. E graça seja dada a Ele todo dia. Enquanto esse menino estiver aqui com a gente, quando todos vocês olharem pra mim, vocês olhem pra mim e falam, nossa, essa é feliz mesmo. Deus fez. Deus foi muito bom na vida dela. E foi mesmo, e assim, foi comigo e com vocês também. Tá bom? Pai, nós nos alegramos em Ti pela vida que o Senhor nos dá. Obrigado por mais um ano que o Edu e o Ian completaram na Tua presença, Senhor. Nós te agradecemos porque Tu tens sido um Deus presente, um Deus gracioso. Nós podemos, ó Deus, olhar para a vida do Ian e vermos, ó Deus, o quão grande é o Senhor, o quão maravilhoso és Tu, ó Deus. Nós vemos no Ian o milagre do Senhor andando para lá e para cá, um sinal visível, ó Deus, da Tua grandeza, da Tua bondade, da Tua presença em nossas vidas, Senhor. Amém. Muito obrigado, Pai. Nós celebramos a Ti nessa tarde, Senhor. Obrigado pela vida dos dois. Que o Senhor continue abençoando-os, ó Deus. Que eles cresçam na Tua presença. Que eles cresçam, ó Deus, conhecendo a Jesus. Que eles cresçam, ó Deus, amando o Senhor sobre todas as coisas. Sendo uma bênção para a família deles. E que eles sejam, Pai, meninos que venham honrar a Ti com suas vidas. Dê a eles saúde, ó Deus, também a menininha, Senhor, que o Senhor continue abençoando os filhos da Michelle e do Claudinho, Senhor. Derrama, ó Pai, a Tua graça nesse lar, ó Pai, a cada dia. Obrigado por cada vida aqui presente também. Que o Senhor derrame, ó Deus, a Tua graça sobre cada um de nós. E nessa tarde, ó Deus, nós frisamos mais uma vez. Queremos Te adorar, queremos celebrar o Teu santo nome, ó Deus, porque Tu és bom. A Tua fidelidade dura para sempre, Senhor. É no nome de Jesus que nós oramos e nós Te agradecemos, ó Deus. Amém.